minha alimentação tá péssima. Eu tô fumando pra caramba. Cara, eu sinto cada vez mais vontade de ficar quieta. Eu tenho a impressão que eu tô com medo. É isso que eu tava pensando, que eu tô com medo. Eu tenho uma grande dificuldade de me deixar ser ajudado, amado. Uma sensação de se sentir meio encurralado, sabe? Sempre, sempre assim. Eu sempre tô lidando com alguma questão de saúde, assim. Eu me sinto completamente confusa. E aí, eu adoraria trabalhar a cura, né? A cura. Eu fico feliz em fazer esse trabalho, eu tô feliz de participar dessa experiência com você essa semana. Resistência. A dor de resistir ao fluxo das coisas, da vida e das circunstâncias não compensa. Inevitavelmente se passa por momentos difíceis e dolorosos, e isso se chama vida. Resistir a essas mudanças que acontecem toda hora e que vêm através de pessoas, lugares e momentos vai apenas alargar o estágio, a forma em que tu te encontras. Não resista às dores que vêm dos ímpetos internos de mudança. Essas dores trazem, depois do choque do susto, o imenso prazer da libertação e das infinitas possibilidades de forma de ser. E o mais importante que tu precisa saber, vai acontecer sempre, e vai ser sempre para o melhor. Não resista, aceite o que vier, sempre. Esse é o fluxo natural. Libertação.